Onde tá que vem? Atrás. Quando tá mente. A pirâmide que visa o mundo à sua volta. Não subestimulado, oculto, escuro que esboça. O final do mundo, o final de tudo, nova ordem impera. Essa era que ninguém vê, aos poucos prolifera. Sem espera, a coisa vai se habituando fácil. Evadicando os palacios que fecham laço. Tudo no compasso que passa na nossa frente. Fluentemente ao meu redor vejo intensamente. O diferente, o ataque fantasma. Que vira real, pois a genia é uma cobra. Mas sempre cobra de quem está se redimindo. Se unindo a essa peste, mais do ser omisso. Fique atento na missa da face submunda. Como os segredos agrega a verdade mais imunda. Seja profunda ou não, a sua meta. Olha ao seu redor, daquele labirinto é o que resta. Cuidado, cuidado, cuidado com Satan. Falsários, Illuminati's Clan. Sou cirurgião preso nas encarnações, tentando transcender, passar as dimensões. No entanto, me estou no ciclo das sensações, dominando emoções, colocando em ações. Me transmuto em chacal, no plano espiritual, fazendo meu ritual. Apareço em meio brau, seu mundo é boçal. Pra mim já não existe, entregue suas armas, sua alma não resiste. Nos mistérios de Horus, eu sou o iniciado. Minha magia é suprema, você está condenado. Sou um monstro alado, o olho que tudo vê. Por isso é inútil, não adianta se esconder. Faço parte da verdade, da real irmandade. Muito além, muito aquém de bondade ou maldade. Forças do mal? Não sei, diga você. Muito além, muito aquém do que você possa crer. Cuidado, cuidado, cuidado com Satan. Falsários, Illuminati's Clan. O futuro do mundo está vindo como uma lâmina. E quem não acredita, como sempre, vai ficar na lama. Seres imundos, pela última vez eu falo. Ultimato para os ratos antes de descer pelo ralo. O olho que tudo vê agora aponta aos culpados. Nova ordem mundial está chegando e tomando de assalto. Vacinas, gripe suína, dizima massas. Eu não sei da onde veio essa peste por eles criada. Não entendo, mas a farsa veio à tona. Documentários esclarecem que há muito tempo já virou uma zona. Abre os olhos, o mundo cai ao seu redor. Eu vejo com o passar dos tempos, tudo só fica pior. Teorias conspiratórias rondam o mundo desde sempre. Sociedades antigas e atuais estão presentes. Não acho graça e nem acho que é falsidade. Documentários esclarecem, mas são vistos como falso alarme. Cuidado, cuidado, cuidado com Satan.